seus lindos, no vídeo de hoje eu vou estar te mostrando como fazer uma skin de terno grátis no Roblox. E se você quer aprender como conquistar Robux, é só você vir no meu perfil e clicar neste link. Vamos estar vendo primeiramente na parte do Marketplace. E aqui a gente vai vir na parte das roupas, que é essa opçãozinha bem aqui. Agora tudo que a gente vai fazer é estar clicando nesses três tracinhos. E aqui você vai escrever o nome do Roblox, do jeitinho que eu escrevi bem aqui. E é só você estar aplicando que ele vai filtrar com as roupinhas do próprio Roblox. E aqui vocês vão ver que tem algumas também que estão pagando. Mas se você descer um pouquinho mais para baixo, você já começa a ver as blusinhas que não são pagas. E agora, pessoal, a gente vai encontrar uma blusinha que ela é toda preta. No caso, é essa blusa aqui, chama Roblox Jaqueta. Ela fica mais ou menos assim, olha. E aí a gente vai estar pegando ela. No caso, eu já tenho, mas se você não tiver, é só clicar nesse botãozinho verde que você já vai estar pegando a blusinha. Agora a gente vai começar a nossa customização. E eu indico, a primeira coisa que você tem que fazer, pessoal, é estar vindo aqui nessa parte do Purse, que seria de compras, e a gente vai estar mudando nosso personagem. Lembrando que eu vou fazer a versão feminina e masculina. Mas agora eu vou começar com a versão masculina. Então, pessoal, vou fazer o quê? Vou abaixar tudo aqui e vou estar colocando, pessoal, é esse daqui que chama Roblox Girl. Mas Milka não é o personagem masculino. Calma que você já vai entender. Agora a gente vai vir na parte de cabeças e corpos e eu vou estar vindo na parte dos troncos. Aqui, pessoal, a gente vai ter que estar desselecionando aqui algumas partes do corpo dela. Então a gente vai deixar ela toda quadradinha. Para isso é só você clicar aqui para estar desselecionando, tanto o tronco, e a gente vai fazer a mesma coisa com a partezinha dos bracinhos. É só você clicar aqui e vai fazer a mesma coisa com as nossas perninhas. É só clicar aqui, vir aqui de novo e vamos estar clicando. Prontinho, já estamos quase prontas. Eu também decidi vir mudar aqui a nossa skin. Vamos deixar mais ou menos assim. Agora, pessoal, vamos começar aqui na parte das roupas, que é essa opção bem aqui. E vamos estar vindo na opção das Classic T-Shirts, que seria essa daqui, que é a penúltima. E a gente vai ter que colocar primeiramente, na verdade, as Classic Shirts, né? Não as T-Shirts. As T-Shirts é depois. A gente vai procurar a blusa preta que a gente pegou, que no caso é essa blusa daqui. Já estamos quase prontos. Vamos então agora, pessoal, no seu navegador, pessoal, você vai estar pesquisando aqui por terno T-shirt Roblox, do jeitinho que eu tô escrevendo aqui, olha, essa opção bem aqui. E vai estar logando nessas blusinhas bem aqui. E olhem só que legais. Mas, pessoal, continue assistindo o vídeo, porque eu vou ensinar um outro método de pegar t-shirts super fofas na versão feminina. E aí você pode estar pegando a blusa que você quiser. Vamos supor que você queira essa blusinha daqui. Tudo que você vai fazer é clicar para estar salvando a imagem. Mas eu já separei algumas blusinhas para vocês. Essa daqui foi a primeira blusa que eu peguei, que é essa blusinha aqui. Para eu pegar ela, é só eu clicar aqui e tá colocando em salvar como imagem. Mas, pessoal, para você pegar ainda umas blusinhas de terno super lindas para a versão feminina, você vai pesquisar por Schoolgirls Uniform T-Shirt Roblox. Desse jeitinho aqui. E vão aparecer esses conjuntinhos de terno de escola. Olhem só como eles são lindos, pessoal. E eles ficam muito legais também. Lembrando que eu recomendo que vocês peguem ele numa tonalidade mais preta. Por exemplo, essa daqui não é preta, que ela tem esses detalhes azuis. Então, não recomendo que você pegue ela. Eu recomendo que você pegue uma que seja toda preta. No caso, aquela outra era toda preta. Então, eu vou estar pegando essa blusinha daqui. Para isso, é só clicar aqui e tá colocando em salvar imagem como. Ou se tiver pelo celular, você só precisa estar tirando um print da tela e cortando ela certinha. E eu já também tinha separado essa blusinha daqui, também da Hello Kitty. Ela tá meio assim, né, com esses negocinhos pretos, mas eu acho que vai dar certo. Vamos estar testando ela também. Só colocar em salvar como. Prontinho, pessoal. Aqui no seu navegador, pessoal, é só você pesquisar pelo Roblox que você vai estar entrando nesse primeiro site bem aqui. E aí, pessoal, você vai ter que estar logando a sua conta no Roblox aqui no seu PC. Ou se você tiver pelo celular, também vai ter que fazer a mesma coisa. E óbvio que tem que estar travando aqui a internet. Depois disso, pessoal, lembrando que só dá para fazer se for pelo seu navegador, ok? Você vai vir agora na parte de criações. E aqui vai ser a parte onde a gente vai criar nossas blusas. Você pode pegar quantas blusas você quiser, ok? Vamos vir nessa opçãozinha daqui e vamos colocar em Avatar Itens, que é essa terceira opção bem aqui. Depois na opção das clássicas,
Classic T-shirt e colocar em upload. E aqui a gente vai fazer o upload das blusas que a gente acabou de pegar, colocando todas as blusinhas. Vamos começar com essa daqui, que é o do terno, e você pode estar mudando o nome. Aí, agora foi, pessoal. E a gente vai fazer agora a mesma coisa com as outras blusinhas que a gente pegou também. Então, eu vou estar selecionando aqui a blusinha preta. Vamos fazer o upload. E, por fim, a nossa última blusinha. Foi a blusinha da versão feminina. Que seria essa daqui. Vamos também estar abrindo ela e colocar. Pronto, agora é só fazer o upload. Agora, voltando pro seu Roblox, você vai vir aqui na parte das Classic T-Shirts. E aqui vai começar a carregar as nossas blusinhas. Então, vamos começar primeiramente. Nossa, carregou várias, mas tudo bem. Pela nossa versão preta, que foi que a gente acabou de pegar. Olhem só como ela já ficou super top. E essa daqui é outra versão, tá? Que dá pra fazer pra versão masculina ou versão feminina. Olhem só que linda essa camiseta. Ficou muito top. E também acho que dá pra usar até mesmo a versão cor de rosa. Olhem só que gracinha. Mas essa aqui vai ser da versão feminina. Então vamos começar primeiramente com o terno básico. Tá, eu até poderia colocar aqui alguma calça dessas, tá? Só que assim, eu não sei se fica muito legal e tal, mas você pode também estar usando. Essa daqui não fica tão ruim. Essa daqui também fica mais ou meninos, você pode usar. Todas essas que eu tô mostrando são grátis. Essa até fica bonita, só que com esse tênis branco não combina muito. Então a gente vai estar mudando a cor das perninhas dela. Voltando de novo aqui pro nosso Roblox, né? Eu tava aqui na parte do criador. A gente vai voltar aqui, ó, no roblox.com, que ele vai voltar lá pro início da página onde a gente tava jogando. Chegando aqui, pessoal, a primeira coisa que a gente vai fazer é vir nos três tracinhos, tá? E a gente vai vir na opção do avatar, que é essa opção bem aqui do ladinho. Clicando aqui, ele vai logar essa parte, que seria a parte do Avatar Creator. E aqui, a gente vai clicar aqui, ó, nessa opção de Red Body. E a gente vai estar vindo na parte dos Skin Tones, que é essa segunda opção aqui. A gente vai baixar um pouquinho na parte dos Advanced. E vamos estar colocando aqui, olha, Leg e a outra Leg também, que seriam as pernas. E colocar aqui a cor preta. E vamos estar vindo de novo na outra perna. E colocar também como a cor preta. Não sei porquê, mas ela tá meio... Ah, agora desbugou. E a gente pode estar aqui em Aplicando. Prontinho, pessoal, agora a gente pode voltar pro nosso Roblox. Se a gente tentar voltar pro nosso Roblox, você vai ver que ela não carregou. Então você tem que sair e entrar de novo dentro do jogo. E olhem só, pessoal, como ficou super da hora a nossa skin. E aqui a gente pode colocar um cabelinho que você quiser. Você vem aqui na parte das cabeças e na parte de cabelos, que é essa segunda opção aqui. E aí você coloca o cabelo que for do seu gosto, tá? E se por acaso você não encontrar ali um cabelinho que você acha legal, que você acha que combine ali com o teu personagem, você também pode estar comprando, tá? É só vir na parte do Marketplace. E aqui você vai vir na opção de cabeças, que é essa opção bem aqui. E aqui, pessoal, você vai clicar na opção de Hairs. E aqui nesses três tracinhos. Tudo que você vai fazer é colocar aqui na opção do Price Ranger, que seria o 0 e o 0. Depois abaixar na opção do Low to High, seria do mais barato ao mais caro. E ele já vai estar aqui mostrando alguns cabelos grátis. Como esses daqui também estão grátis. E aí você pega ali o cabelo que você gostar mais. Ó, por exemplo, se eu gostei desse, eu venho aqui, clico nele, coloco aqui no botãozinho de Free e coloco em Get, pessoal. E eu até que achei que esse cabelo ficou bem legal. Olhem só o resultado dessa primeira skin. Tá, pessoal, agora vamos fazer uma versão feminina dela. Pra parte de customização, a gente vai estar vindo primeiramente na parte dos personagens. E pra versão das meninas, eu vou vir usar a outra personagem, que é a Baconzinha, tá? Geralmente, os seus personagens já entram aqui no Roblox como Baconzinhos, tá? Então, a gente vai vir lá embaixo, olha, tem bastante personagem. E vamos estar clicando nessa daqui e vou estar mudando pra ela. Vai carregar e pronto, a calça já vai ficar assim, tá? E agora vamos vir na parte de roupas, que é essa opção bem aqui. E vamos estar escolhendo primeiramente a Classic Shirt, que é essa blusa bem aqui. E colocar a mesma blusa que a gente pegou, tá? A blusa preta é igual. E vamos vir na Classic T-Shirt, que é a blusa que a gente fez. E olhem só que bonitinha que ela vai ficar, pessoal. Até combinou com o cabelinho da Baconzinha. Ou até mesmo a gente pode colocar a versão cor de rosa. Olhem que boneca que ela ficou. E se você tiver algum acessório e tal, quiser colocar, também vai ficar bem legal, como se fosse uma mochilinha, né, bom? Vou vir aqui até na parte das bags, que seria a parte de trás. E vamos ver se eu tenho aqui alguma coisa da Hello Kitty pra gente estar colocando ela. Olhem só, pessoal, que fofa que ela ficou, gente. Até mesmo parece que ela tá indo pra escolinha. E olhem só, pessoal, que fofinha que ela ficou.
Então, pessoal, esse foi o resultado final. Eu gostei muito dessa skin. Coloca aí nos comentários o que você achou. Um super beijo até o próximo vídeo e tchau, tchau!